No velório da esposa, Helena é confrontada por Laura, o amor do passado, que rompe o silêncio do luto ao declarar que a morta ainda a amava. Entre flores murchas e lembranças que nunca se apagaram, duas mulheres encaram o que ficou suspenso entre o amor, a culpa e o tempo. A chuva caía em silêncio sobre o velório, como se o céu tivesse decidido chorar no lugar de todos. Helena observava o caixão coberto de flores brancas, tentando manter o rosto firme. Cada pétala era uma palavra não dita, cada gota, um eco do que jamais voltaria. E foi então, entre o murmúrio dos pêsames, que a voz conhecida atravessou o ar como um raio antigo. Ela ainda me amava. O mundo pareceu se inclinar para o lado. As cabeças se viraram. O sussurro se espalhou. Laura estava ali, encharcada de chuva e coragem, os olhos acesos de algo que não se via há anos. Helena sentiu o chão sumir sob os pés. A frase ficou pendurada no ar, como um fantasma que ninguém ousava tocar. E tudo o que era luto virou espanto. Houve um silêncio denso, um tipo de pausa que corta. A mãe de Marina levou a mão ao peito. Alguém deixou cair uma rosa. Helena, imóvel, apenas piscou devagar, como quem tenta acordar de um sonho em câmera lenta. O som da chuva batendo no telhado parecia um aplauso distante, ou uma sentença. E Laura não recuou. O olhar das duas se encontrou por um instante que durou uma vida inteira. A última vez que haviam se visto era verão, e as mãos delas tremiam por outro motivo. Agora, diante da morte, o tremor era outro, o do que retorna sem ser chamado. A vela mais próxima oscilou, como se o ar também se lembrasse. Helena deu um passo à frente. Os sapatos tocaram o mármore molhado, e ela sentiu o frio subir pelas pernas. "O que você fez?" sussurrou, num tom que só quem ama pode usar, entre a raiva e o desespero. Laura fechou os olhos por um instante, respirou fundo e respondeu apenas: disse o que ela não pôde. O salão fúnebre ficou pequeno demais para o passado. Helena segurou o crucifixo do colar de Marina e percebeu que as mãos tremiam. A dor da perda se misturava ao gosto amargo da lembrança. Por que Laura tinha vindo? Por que naquele dia, naquele instante? As perguntas queimavam, mas não havia tempo para respostas. As pessoas começaram a se afastar, como se a presença das duas fosse uma tempestade prestes a cair. Helena caminhou até o corredor lateral, buscando ar. O cheiro das flores murchas e da chuva misturava-se com o da saudade antiga. E lá fora, sob o toldo, Laura a esperava. "Você não tinha o direito", disse Helena, a voz presa entre dentes. "Nem ela teve", respondeu Laura, com os olhos marejados. Por um momento, o tempo voltou a ter rosto. Era como se ambas ainda estivessem naquela mesma janela, anos atrás, quando o amor era o único segredo que importava. Helena tentou desviar o olhar, mas havia algo impossível de negar. A dor que Laura carregava não era invenção. Era a mesma que pulsava dentro dela. Duas dores com o mesmo nome. Dois lutos sobre a mesma ausência. A chuva intensificou-se, como se o céu também tivesse escolhido um lado. As lembranças vieram com força. O cheiro da madeira molhada, a luz de velas, os risos que se apagaram devagar. Laura a observava, quieta, como quem implora por uma chance de dizer tudo o que ficou preso. Helena, por um segundo, pensou em ouvir. Mas o som dos passos se aproximando quebrou o feitiço. Um dos amigos de Marina veio até ela, perguntando se estava tudo bem. Helena assentiu, sem saber o que responder. Laura recuou um pouco, mas os olhos dela ficaram presos aos de Helena, como um eco que se recusa a morrer. "Você destruiu tudo", murmurou Helena. E a outra, com voz trêmula, respondeu: "Talvez o que já estava em ruínas." No reflexo da vidraça, Helena viu seu próprio rosto. Cansado, vazio, dividido entre duas vidas. Uma que acabara de terminar e outra que nunca terminara de verdade. A morte de Marina não apagara nada, apenas revelara o que ainda ardia. E Laura era a chama que voltava a acender. Um trovão ressoou ao longe, e o som trouxe uma lembrança distante. As duas, jovens, rindo sob a chuva, jurando não ter medo de nada. Agora, a mesma chuva parecia punição. Helena olhou para cima, sentiu as gotas no rosto e percebeu que não sabia mais se chorava ou se chovia. Dentro do salão, o padre começou a rezar. As vozes ecoaram suaves,
mas Helena não conseguia se juntar a elas. As palavras pareciam estrangeiras, incapazes de curar o que o tempo não soube resolver. Do lado de fora, Laura esperava, imóvel, deixando-se molhar inteira, como quem aceita a penitência. Helena sabia que precisaria enfrentá-la, mas o coração se negava. Em cada canto do velório, havia algo que falava de Laura. Uma música que Marina odiava, um retrato com olhares desviados, um cheiro que persistia. Era como se a morta, em silêncio, tivesse deixado pistas. Quando todos começaram a se despedir, Helena permaneceu imóvel. Laura se aproximou devagar, estendendo algo na mão. Uma fotografia antiga, amarelada. Nela, as duas, sorrindo, sob um guarda-chuva azul. O mesmo símbolo que agora voltava, como um segredo renascido. Ela guardava isso no livro de cabeceira, disse Laura, com voz quebrada. Helena pegou a foto sem entender. Por quê? Perguntou. Laura respondeu apenas. Porque nunca deixou de te amar. Só aprendeu a te perder de outro jeito. As palavras caíram sobre Helena como a chuva, lentas, inevitáveis, verdadeiras. Ela olhou para o guarda-chuva da foto e pensou no que ainda restava. Havia algo ali, entre o fim e o começo, pedindo para ser entendido. E enquanto o último canto fúnebre se dissolvia no ar, Helena percebeu que o amor, mesmo negado, continua respirando, em silêncio, no escuro, esperando a hora certa de voltar a doer. O caixão começou a ser levado. Laura deu um passo atrás, com os olhos marejados. Helena segurou a fotografia contra o peito. Era o único pedaço de verdade que ainda restava. Quando o carro fúnebre partiu, a chuva cessou de repente. O guarda-chuva azul, esquecido na mureta, ficou ali, como uma promessa interrompida. Helena o olhou por um longo instante, sem saber se era um sinal ou apenas coincidência. Mas no fundo, sabia. Algumas histórias, mesmo enterradas, continuam pedindo resposta. E naquele momento, sob o cheiro úmido do adeus, Helena soube que ainda não havia terminado. A chuva daquele velório trouxe de volta o mesmo som da primeira vez em que se encontraram. Era no campus da faculdade, um dia de outono, e Helena carregava uma pilha de maquetes molhadas. Laura ofereceu o guarda-chuva azul e juntas correram até o saguão, rindo da pressa, da coincidência e do frio. Foi ali, sob o mesmo abrigo, que algo se acendeu sem que nenhuma soubesse nomear. Naquela época, Helena ainda acreditava que amor era ordem, que sentimento podia ser contido no silêncio. Laura era o oposto. Falava com as mãos, ria com o corpo todo, transformava tudo em poesia. O contraste entre elas parecia impossível, e justamente por isso, inevitável. Uma tempestade começava a nascer. Passavam horas juntas nas madrugadas de projetos e cafés frios. Helena desenhava linhas, Laura desenhava sonhos, e em algum ponto entre o lápis e a palavra, as fronteiras se desfizeram. Numa noite de vento, a energia acabou no prédio. No escuro, Laura encostou a testa na dela e disse: tudo o que eu queria era que o mundo parasse por um instante. E o mundo parou. Depois, vieram os medos, o olhar dos outros, a família de Helena, o futuro que exigia uma forma definida. Nós não podemos, ela dizia. Mas já somos, Laura respondia. Entre as duas, o guarda-chuva azul virou símbolo, refúgio e culpa, abrigo e prisão. Sempre que chovia, era sob ele que se encontravam. Até que um dia, não houve mais encontro. Helena recebeu a proposta de trabalho em outra cidade, e Laura ficou. A despedida aconteceu sem aviso, numa esquina de vento forte. Nenhuma disse adeus, talvez por medo de tornar definitivo. Helena levou o guarda-chuva, como quem leva um coração alheio escondido. O tempo passou com pressa, mas a memória ficou imóvel. Helena construiu uma vida meticulosa, cada parede um modo de esquecer. Laura, por sua vez, encheu cadernos com versos sobre o que não se cura. Nenhuma delas conseguiu substituir o que foi interrompido, apenas disfarçar. Quando Marina apareceu na vida de Helena, trouxe um tipo de paz que parecia solução. Ela não perguntava demais, não exigia lembranças. Com ela, Helena aprendeu a ser estável, mas não inteira. Você é como uma casa bem feita, mas sem luz acesa, dizia Marina às vezes, sem entender completamente o porquê. Laura soube do casamento pelos jornais.
A foto de Helena em branco, o sorriso medido, o mesmo olhar distante. Escreveu uma carta, mas nunca enviou. Guardou dentro do livro de poesias de Cecília Meirelles, ao lado da fotografia sob o guarda-chuva. Era sua forma de se despedir do que nunca partiu. Anos depois, o acaso voltou a unir caminhos. Laura dava aulas em uma escola perto do escritório de Helena. Um dia, se cruzaram num café. As duas ficaram paradas, como se o tempo tivesse esquecido de seguir. Conversaram pouco, mas o silêncio entre elas disse mais do que qualquer palavra. Helena evitou repetir o encontro. Sentia medo, não de Laura, mas de si mesma. Era como abrir uma janela antiga e sentir o vento entrar de novo. Havia algo nela que ainda pertencia àquela juventude não resolvida. E, ao mesmo tempo, a culpa crescia. Afinal, ela já era esposa. Marina percebeu a mudança. Notava o olhar distraído, o gesto contido. Tem algo que te falta e eu não sei o que é, disse uma noite. Helena sorriu, desviando, e respondeu: não falta nada. Mas dentro dela, o eco dessa negação foi tão alto que nem o amor de Marina conseguiu abafá-lo. O reencontro com Laura, por mais breve, acendeu algo que jamais se apagara. Começaram a trocar mensagens curtas, quase inocentes, até o dia em que não foram mais. Uma lembrança aqui, uma pergunta ali. E quando perceberam, estavam novamente sob o mesmo guarda-chuva, depois de anos tentando esquecê-lo. Mas o destino é cruel com amores inacabados. Marina adoeceu poucos meses depois. Um diagnóstico que virou sentença. Helena abandonou tudo, inclusive Laura, para cuidar dela. E, paradoxalmente, foi ali, no quarto de hospital, que o amor proibido provou que nunca partira. Laura visitava escondida, levava livros, ajudava no que podia. Marina sabia. Talvez sempre soubesse. Um dia, olhou para Helena e disse com serenidade: eu sei que existe outra parte de você que nunca me pertenceu. Só peço que seja gentil com ela quando eu me for. Helena chorou pela primeira vez em meses. E Laura, do outro lado da porta, ouviu tudo. Depois da morte, Helena enterrou o guarda-chuva no fundo do armário, junto com a fotografia antiga. Achou que enterrar bastava. Mas o amor tem raízes que atravessam até o concreto. Quando Laura apareceu no velório, ela não estava destruindo nada. Estava devolvendo à vida o que Helena havia trancado com medo. E ainda assim, a dor era imensa. Helena sentia que o chão entre o luto e o passado era o mesmo abismo. Laura, por outro lado, parecia caminhar com fé, mesmo ferida. Ela me amava, sim, e amava você também. Só não sabia como existir entre nós, disse Laura mais tarde, quando o velório terminou. Essas palavras quebraram algo dentro de Helena e libertaram outra coisa. De repente, entendeu que talvez o amor não tivesse lados, que talvez o erro tenha sido tentar escolher quando, na verdade, o que havia era apenas ligação. E ainda assim, a culpa pesava mais que qualquer certeza. Nessa noite, sozinha, Helena abriu a gaveta onde o guarda-chuva dormia. Passou os dedos sobre o tecido azul, agora gasto. Lembrou-se de todas as promessas, das risadas e da dor. Era o mesmo objeto, mas o tempo o tornara testemunha. Por que tudo o que é verdadeiro precisa doer tanto? Sussurrou para o vazio. A resposta veio em forma de vento. O som da chuva voltando, como se o mundo repetisse a mesma cena até que ela compreendesse. E no fundo do peito, algo começava a querer ser perdoado. Na manhã seguinte ao velório, Helena acordou com o som da chuva insistente batendo nas janelas. Era como se o céu não tivesse terminado o que começou. Na mesa de cabeceira, a fotografia com o guarda-chuva azul permanecia onde ela deixara. Um lembrete de que o passado voltara a ocupar espaço. Ela tentou se convencer de que tudo aquilo acabaria, como as tempestades, mas dentro dela havia uma nuvem que não se dissipava. Saiu de casa sem destino. Caminhou pela cidade molhada, sentindo o cheiro de terra e memória. A cada esquina, algo lembrava Laura. Uma banca de flores, um café, o som de uma canção antiga vindo de uma loja. Quando se deu conta, estava parada diante da escola onde Laura dava aula. O portão estava aberto. E pela primeira vez em anos, Helena não recuou. Laura a viu de longe e demorou a acreditar. Deixou o livro cair. Os olhos marejaram antes que pudesse conter. O reencontro foi silencioso.
Nenhuma delas sabia o que dizer. Ficaram frente a frente, o som da chuva costurando o espaço entre as duas. Até que Helena falou com voz baixa. Por que você disse aquilo? Por que precisava destruir o último pedaço de paz que eu tinha? Laura respirou fundo. Porque a paz que você tinha era feita de mentira, respondeu. Ela não queria que o amor dela virasse silêncio. Ela me escreveu antes de morrer. Helena recuou, como se tivesse levado um golpe. Laura estendeu uma folha dobrada. Uma carta, escrita com a caligrafia inconfundível de Marina. As mãos de Helena tremiam. Abriu devagar, reconhecendo o traço, o perfume. As primeiras linhas diziam: se eu não estiver mais aqui, diga a Helena o que eu nunca consegui dizer em voz alta, que o amor que ela sentiu por você nunca me feriu. Só me ensinou que amar é aceitar não ser tudo. Helena sentiu as palavras atravessarem a pele como um vento antigo. Lágrimas começaram a cair, misturando-se à chuva que batia no vidro. Ela sabia de tudo, murmurou entre soluços. Laura assentiu. E ainda assim te amava. Assim como eu. O silêncio que veio depois foi diferente. Não de raiva, mas de reconhecimento. Como se, finalmente, o amor deixasse de ser culpa e se tornasse verdade. Helena caminhou até a janela e olhou para fora. O mundo parecia mais nítido. Eu passei metade da vida tentando me tornar alguém que coubesse naquilo que esperavam de mim, disse. E no fim, nem ela, nem eu, cabíamos em lugar nenhum. Laura se aproximou devagar, o rosto sereno, e respondeu. Talvez porque o amor nunca coube em forma alguma. Os olhos dela se encontraram. Havia ternura, dor e uma gratidão impossível de traduzir. O passado inteiro cabia naquele olhar. Helena ergueu a carta de Marina e disse: ela te escolheu para me libertar. Laura sorriu de leve, mas o sorriso era triste. E agora? O que você faz com essa liberdade? A pergunta ficou suspensa no ar. Helena não respondeu. Sentou-se na cadeira da sala de aula. Olhou os quadros nas paredes, os versos escritos por alunos, fragmentos sobre coragem, perda, começo. Pareciam mensagens enviadas de um tempo mais sábio. O coração dela batia com uma calma nova, diferente da culpa, próxima do perdão. Laura se aproximou hesitante. Eu não vim para recomeçar nada. Só precisava que você soubesse a verdade. Que ela amava as duas, do jeito que conseguiu. Helena assentiu. Eu sei. E agora eu também posso amá-la sem medo. As duas se olharam longamente, como quem sela uma paz silenciosa. Do lado de fora, a chuva começou a ceder. A claridade tímida invadia o corredor. Helena levantou-se, foi até Laura e tocou-lhe o rosto com as pontas dos dedos. Gesto leve, sem promessa, apenas reconhecimento. Obrigada por ter dito o que eu não teria coragem de ouvir. Laura segurou a mão dela por um instante. Eu esperei muitos anos por esse instante. E agora entendo que ele nunca foi sobre nós, mas sobre o que sobrou de nós. Era a despedida sem dor, a que finalmente podia acontecer. Helena sorriu, sentindo o peso da alma ficar mais leve. Horas depois, já em casa, Helena abriu o guarda-chuva azul e o deixou secar na varanda. O vento brincava com o tecido, como se devolvesse ao ar aquilo que ficou guardado por tempo demais. A fotografia, ainda sobre a mesa, refletia a luz do entardecer. Nada mais parecia igual, nem o luto, nem o amor. Naquela noite, ela escreveu para Laura. Não uma confissão, mas um agradecimento, por ter falado quando o silêncio já era insuportável, por ter me lembrado que viver também é deixar morrer o que precisa partir. E ao final, uma frase breve. Amo vocês duas, em paz. Laura respondeu poucas horas depois. Então o amor finalmente cumpriu seu destino. Não havia ponto final. Apenas espaço. Aquele tipo de espaço que existe quando o coração, enfim, repousa. Helena adormeceu ouvindo o som da chuva fina. Sonhou com as três caminhando sob o mesmo guarda-chuva azul, rindo, sem medo. A imagem era impossível, e ainda assim parecia a mais verdadeira de todas. Ao despertar, sentiu vontade de sair, de respirar. Pegou o guarda-chuva e caminhou até o parque onde costumava ir com Marina. O ar estava leve. No banco, abriu a carta novamente e leu as últimas linhas. Se algum dia chover, não corra. Deixe a água te encontrar. É assim que o amor volta, em forma de perdão.
E ali, sob a garoa, Helena finalmente chorou sem dor. Chorou como quem lava a alma, e pela primeira vez, sentiu-se inteira. Naquele instante percebeu. A escolha não era entre o passado e o presente, mas entre esconder-se ou viver. E ela escolheu viver. O dia amanheceu calmo, com o céu entre o cinza e o dourado. Era o primeiro domingo sem velório, sem flores, sem ruídos. Helena abriu as janelas e deixou o ar entrar. A casa cheirava a novo, embora nada tivesse mudado. Na varanda, o guarda-chuva azul descansava, aberto, como um coração que enfim aprendera a respirar. Nos dias seguintes, Helena começou a desmontar o altar de luto que erguera sem perceber. Guardou as flores secas, as velas, os retratos. Em cada gesto, havia respeito e libertação. Não apagava Marina, apenas devolvia a ela o lugar da lembrança, não da ausência. Você me ensinou a ficar, murmurou. Agora me ensina a seguir. Voltou ao trabalho devagar, redescobrindo o prazer das linhas, das formas, dos espaços vazios. As maquetes que antes eram apenas precisão agora ganhavam respiro. Nos projetos começou a incluir janelas amplas, clarabóias, aberturas que deixavam entrar luz, talvez sem perceber que era sua própria alma quem pedia ar. Certo dia, encontrou Laura novamente, por acaso, na livraria do centro. As duas sorriram sem hesitar. Não havia mais sombra entre elas. Conversaram sobre livros, sobre os alunos, sobre o tempo. Nada foi dito sobre o passado, porque já não havia necessidade. O amor não desaparecera, apenas mudara de forma. Antes de se despedirem, Laura estendeu um pequeno embrulho. É teu, disse. Dentro, um marcador de página feito à mão, com um verso escrito à caneta. Nada do que foi amor se perde, apenas muda de lugar. Helena sorriu, guardando-o entre as páginas do caderno novo. Naquela noite, ao reler a carta de Marina, sentiu algo diferente. A tristeza não queimava mais. Era ternura, como se a morte tivesse se tornado uma extensão da vida, e o amor, um rio que, mesmo mudando de curso, segue existindo. Helena entendeu que amar duas pessoas não fora um erro, mas um excesso de verdade para um mundo pequeno demais. Aos poucos, começou a visitar o mar. Era o lugar que Marina mais amava. Sentava na areia, observava o horizonte e deixava o vento brincar com os cabelos. Levava o guarda-chuva azul, mesmo quando não chovia. Dizia que era o símbolo de tudo o que resistiu ao tempo. Numa dessas tardes, uma garotinha se aproximou e perguntou: Moça, por que você trouxe um guarda-chuva se o céu tá limpo? Helena sorriu e respondeu: Porque às vezes chove por dentro. A menina riu sem entender e saiu correndo. Mas Helena sabia. O céu dela, enfim, era sereno. O outono chegou devagar. Helena começou a escrever um livro. Não sobre amor, mas sobre perdão. Cada capítulo era uma tentativa de traduzir o que viveu sem ferir o silêncio das outras. O título: Simples e Sincero. Debaixo do guarda-chuva azul. Laura leu o manuscrito meses depois e deixou um bilhete na porta do escritório. Você transformou a dor em abrigo. Marina estaria orgulhosa. Helena guardou o bilhete junto à fotografia antiga. Na imagem, as duas jovens ainda riam, sem saber do que o tempo seria capaz. 1 ano depois, no aniversário de morte de Marina, Helena foi até o cemitério com flores amarelas, as preferidas dela. Chovia, leve, constante. Helena abriu o guarda-chuva azul e ficou ali, em silêncio, sentindo cada gota como bênção. Não havia culpa, apenas gratidão. Falou em voz baixa para que só o vento ouvisse. Você me deu um lar e me libertou dele. Me ensinou que amor não é posse, é passagem. E eu continuo, não sem você, mas com tudo o que você me deixou. De volta para casa, a chuva parou. O sol atravessou as nuvens como uma promessa cumprida. O guarda-chuva pingava na varanda, brilhando sob a luz. Era o mesmo objeto, mas já não pesava. Era lembrança, não ferida. À noite, Helena acendeu uma vela e olhou seu reflexo no vidro da janela. Percebeu que havia paz em seus traços. A solidão agora era escolha, não castigo. O coração, finalmente, cabia em si. E quando fechou os olhos, ouviu, como um sussurro, a voz de Marina dizendo: Vai, vive. E ela viveu.
O guarda-chuva azul permanece ali, pendurado no canto da varanda, como um farol discreto para os dias de chuva. Às vezes, Helena o toca, apenas para lembrar que o amor verdadeiro não exige presença, só coragem para permanecer em memória. Laura segue seu caminho, entre livros e tempestades, e às vezes escreve o nome de Helena nas margens de um poema, não como lamento, mas como gratidão. Porque algumas pessoas passam por nós não para ficar, mas para nos ensinar o que significa ficar de verdade. E quando o vento muda de direção, Helena sorri. Sabe que é o jeito do tempo de lhe dizer que a vida, assim como a chuva, sempre volta, mas nunca cai no mesmo lugar. Se essa história te tocou, inscreva-se em Entre Elas e caminhe com a gente. Cada história é um lembrete de que o amor sempre encontra um caminho.